Estes são aqueles que jogam com o parque da base, não é? Qual é que é a equipa deles? Não vai, né? Olha, o som já não está disponível. Agora é contra quem agora? Tenho que ganhar agora, espetei uma malha. Agora vamos lá ver, caralho, motivação. Mano, joguem. Mandar. Já recebeu agora? Was contra quem é que eles jogaram o primeiro jogo? Sabes? Se o nosso anuncio, se achou bem. Não, não, estava a ver a tática. Bora. Está a conseguir. Estão a sair. Mas bora, bora pá. Ah, estava a ver. Não estava nenhum deles a jogar. Isto não caiu. Ai, mas meu Deus do céu. Eles estavam com 5 defesas, não estavam, Miguel? Estavam, estavam. Quantos gajos no meio campo é que eles têm? 2-1-2. Ok.
Alguém especial para ter cuidado? Pá, são um bocado desconhecidos. Ok. Eles jogam bem no contra-ataque. Nem me aguento. Beijo. Não subi muito então. Sempre está lá sem moto. Foda-se, vai ser outra vez, cara. Só pode agir o mesmo, mas não pode agir amanhã. Mas não tem limites para eles saírem? Tem, tem. Isto não tem limite? Tem, não podem sair mais vezes nenhum. Podem sair mais um, mas só saíram dois. Não podem. Diz lá os gajos. É preciso dizer, então. Se chegarmos aí. Os que saem. Oh, foda-se. Se for ao contrário, ninguém nos avisa, não. Queremos ganhar limpo, caralho. Chegamos na linha, a ver se ganhamos a primeira divisão. Desta, vamos lá. Eles já caíram hoje. Ah não, afinal. Bora. Eles não têm extremo esquerdo? Ou uma ponta de lança? Ou lá o quê? 5-2. O próximo entra. Bora. Desculpa, por já tinha que andar. Caramba.
Acho que é mais para o lado ou Nunes. Mais um pouco esse ponto. Muito bom. Obrigado, obrigado. Vai. Eu não remato. É isso, cara. Vamos lá. Pode ir, pode ir, Lúcio, pode ir. Bem. Ah, caralho, era para mim. Desculpa aí, Miguel. Faz mal, faz mal. Estava a Verão. Montero. His teammates will thank him for that. Outro. Vai, mestre. Foi Bruno. Vai, mestre. Falta. Vês? Vamos lá. Marcar outro. Vai verde, entra aí nas costas. Né? E pá, desculpa. Eu queria colocar o mais alto possível. Vai, mano, vai, mano. Ah, merda. Não vi o gajo a descer. Estou a ver. Tá bom, tá bom. Vamos lá fazer mais um. Deixa eu marcar a segunda. Marcar mais um game. Bora.
Eles já trocaram o bloco lá para trás. Já. Tirando no meio campo, acho que. Até que quando pensa que não vamos conseguir meter lá para trás, mas... Diagonal, Ken, diagonal. Calma. Como é que se faz diagonal para o meio, Ken? Yeah. Tudo legal. Aí. Desculpa lá, pá. Pensei que hoje ia chegar com o direito. Ei, cabrão, foda-se. Quem? Mestre. É só o. Ai, cuidado com esse espaço. Oh, estás-me a fuder, sei que agora. Estás-me a fuder. É sério. Desculpa, Deus. Das costas. Não falta, cabrão. Está para ti, Miguel. Só que eu faço. Ficou parado, louco. Ah,
good position. They've worked this attack very well. To find a dangerous position there. Russia. And in goes the cross. Keeper comes up to hit it. No great risk. 10 minutes left. Of regular time. These players throughout the season. The stakes were high. A bad performance today, they go down. Um pasto. Essa é super. Vou. Vou vir, Rafa. Diz. Por que é que ali me daste direção? Pá, era para abrir ali o espaço no meio. É aí, está ali. Não, vai os outros para deixar nos estantes. Oh, é só. Ele tá baixo. Boa. Três segurantes. Tem aqui dois. Procurinho. Vai em cima sozinho. Pá, desculpa lá ter falhado aquele gol, mas. É muita pressão. Se metesse todas, não tínhamos problemas com esse gol. Sim. Não, não, falhamos muito. É vai. Está a ganhar o conto, vamos lá. As pessoas que estão aqui, quem é que não pode jogar na quarta-feira? Eu. Sim, eu já sabia. Para além do Wilson. Deixa-me consultar o meu horário, mas eu acho que posso. Pode toda a gente? Eu posso. Uhum. Em princípio, se não houver nada, eu também deve estar aí. Que horas é que é o jogo? Sim, em princípio também. Eu acho que é às 10h30, mas não tenho certeza. Ok. Diz que seja das 10 para cima, tranquilo. Justiça, é que é complicado. Em princípio, também estou por cá. É com os Wolfpack, meia-final. Era o jogo passado? Pois, o Luís estava a dizer que sim. Este jogo foi para quê? Campeonato. E o anterior também? Sim.
Edu, vai lá à média ofensiva, se faz favor. Rafa e Grifo, joguem lá à frente. Cali e Picolas, entrem aí. Ok, Neyman. Rodrigo, essa.